Quanto tempo tá casado? Faz tempo que estão casados? 2 anos. Ele ronca? O olhar dela de tristeza, sabe? Ele lembrou. Agora a gente que é gordo, não. A gente gosta de tremer uma casa, sabe? Ou é tipo aquelas betoneiras, sabe, de noite? Você não sabe que barulho que faz. A maioria mastiga. Ou se não, igual... Olha, esse gordão aqui, esse aqui, ele é roqueiro, motoqueiro e ronca igual uma moto Harley Davidson. Ainda corta os tempos. Aí, ó.